Qual é a tua posição de origem? De pé. De pé? Eu gosto, né? Porque futebol, sabe como é, né? Eu sei que tem muita gente que gosta de fazer o cacá e eu não, cara. Tô sempre derrubou, eu levanto rapidinho, cara. É isso aí, ó. Com certeza. Tem cara que...